O SP Record está de volta e nos últimos dias os turistas lotaram as praias da Baixada Santista. A temporada está só começando e, apesar do sol e da bela paisagem, um problema tem incomodado muita gente: a falta de limpeza dos banheiros públicos. A repórter Flávia Ribeiro foi até o Guarujá verificar como é que estava a situação por lá, sem contar outras cidades. Sol forte, praia cheia. A cidade do Guarujá recebeu mais de 1 milhão de pessoas. Gente que vem preparada para passar o dia à beira-mar. Traz isopor com bebidas, comida, mas o problema aparece na hora de procurar um banheiro. Quer nem ver isso? E aí, faz como? É o apartamento, é perto aqui. Melhor, né? Bem melhor. Na hora de ir no banheiro, a gente tem que ir ou no apartamento ou usar o da praia que tem ali atrás, mas é bastante complicado e sujo e tumultuado. Tudo para não enfrentar a sujeira. Nesta praia, apenas dois sanitários para tanta gente. Por isso, a fila. Eu acho que é o único banheiro que tem aqui por perto, então tem que enfrentar a fila. Fila, na verdade, para tudo, até para o chuveirinho da praia. Vai fazer xixi como? Se lá está entupido, não tem condições? Onde você vai fazer xixi se você está arrebentando ali? Ou você faz na roupa e depois dá um mergulho lá, né? Beleza. Nossa equipe percorreu praticamente toda a orla e foi difícil encontrar um banheiro em bom estado. A situação ainda piora com a falta frequente d'água. E quem encontra, aproveita para se refrescar. Nesse aqui, um grupo aproveitou a água da torneira. Não tem chuveiro, chuveiro é 5 contos. Você é louco, tô fora. E o resultado do banheiro em má condição é só um. Vai lá no mar, faz xixi, né? É o jeito. É o jeito.